E hoje voltamos aqui para tentar testar dessa vez, pela terceira vez, a carretilha DC-1, carretilha digital, que usa aquele corpo bem pequenininho. E bom, tá quase sem vento, então é isso que a gente vai fazer agora. Não tá 100% sem vento, eu consigo sentir o vento, vocês conseguem ver ali as coisas mexendo, né? Mas tá bem melhor do que da última vez que eu vim pra cá. Então vamos fazer uns arremessos aqui primeiro, né? E como tá muito sujo, vou usar um sapinho. Pessoal, não acredito que eu não gravei tudo que eu fiz até agora. Eu tava usando aquele sapinho. Primeira coisa que eu fiz foi carregar o capacitor da carretilhazinha, tá? Aí eu fiz vários arremessos com ela no 5, no 4, para carregar o capacitor. Carregou o capacitor, toda digital assim, tá? Até o cara da Shimano faz isso lá. Aí carregou o capacitorzinho que tem aqui dentro, aí você começa a fazer os arremessos. Eu coloquei no 2 agora e tô com essa isca, a Alabama 85. E vamos lá. Ó, no 2 ela tá presa. Deve ter feito um arremesso de uns 25 metros. No 5 ela vai prender bastante, então, mas é bom para carregar o sistema no 5. Na verdade, eu prefiro carregar no 5 porque evita cabeleira, evita tudo. E primeiros arremessos sem muita pretensão de distância. Vou colocar no 1 aqui, ó. Agora tá no 1. Eu já fiz tudo isso, gente, só que não gravou. Olha a distância que vai essa carretilha. Primeiro arremessinho no 1 com essa isca. Se colocar no 0, já fiz a experiência. Zera mesmo o freio, aí não tem o que fazer. Aí não vai dar cabeleira. Se colocar no 0, vai dar cabeleira. 0 é totalmente desativado o freio digital. Ó, 29 metros, pessoal. 29 metros para primeiro arremesso tá fantástico, né? Vamos tentar o segundo arremesso. Ainda não tô forçando ela. Foi uns 30 metros aproximadamente. Mas agora parou o vento, tem que aproveitar agora. Tem que aproveitar agora. E aí é a hora que você libera o freio totalmente e pega a cabeleira. Vamos lá. Baixar isso aqui. Isso aqui atrapalha demais o arremesso. Ó, no 1. Tá? Dá pra soltar mais. Eu já arremessei com essa carretilha até no meio. É que infelizmente não gravou. Eu esqueci de apertar para gravar. Contra o vento, vocês veem no vídeo anterior que ela, ó, 27 metros. Vamos liberar o freio aqui, um pouquinho mais. Um pouquinho para baixo do 1. Vamos ver. Foi melhor um pouco. Eu acho que foi um pouquinho melhor. Lembrando que eu tô com de 80 a 90% do carretel cheio. Regrinha dos 80 a 90. Não, foi até mais perto. 27 de novo. Foi até mais ou menos a mesma coisa. Regrinha dos 80 a 90. Se você enche muito o carretel, a linha começa a raspar no corpo da carretilha, assim, com mais facilidade. Aí você perde um pouco da eficiência do freio. Vou diminuir um pouquinho o freio. Vamos ver. Pouquinha coisa. Tá abaixo do 1. E como é de se esperar, essa carretilha está fazendo um arremesso controlado. Ela está fazendo arremessos longos. Para um carretel de 28 milímetros, ela está indo muito bem. Ó, 30 metros, carretel de 28 milímetros, gente. Isso é excelente para essa isca. Se fosse um carretel um pouquinho maior, um 30, você consegue arremessos mais longos. 32, melhor ainda. 34, melhor ainda. Dependendo do peso da isca, óbvio, né? Vara, tudo. Bom, vamos lá. Tá com um pouquinho abaixo do 1.
Eu tentei colocar abaixo do meio, para uma isca até pesada um pouco. Eu tentei colocar abaixo do meio, para uma isca mais pesada até vai, mas essa isca aqui, e como vocês estão vendo lá na frente, vocês devem estar vendo que está tendo vento, né? Eu estou aqui mais protegido por conta dessa árvore, não sei se vocês conseguem perceber isso, mas mesmo assim eu estou sentindo uma brisa e estamos pegando o vento mais de lado para poder fazer esses testes. 30 metros, 31, ó, foi para 31 metros. E aí você vai pegando a mão da carretilha, você vai arremessando mais longe. Mas lembrando, primeiro carregar o capacitor dela, né? Bom, vou mudar de isca. Bom, eu comecei, e que não foi gravado, eu comecei com esse sapinho aqui para carregar o capacitorzinho dela. Um sapinho mais pesado. E como está muito sujo, é bom usar uma isca um pouquinho mais pesada que não enrosca, né? Bom, vamos lá. Só para vocês verem com esse sapinho. Primeiro arremesso com o sapinho 27. Mas eu já cheguei a fazer 30 e poucos metros com esse sapinho hoje, tá? Como eu falei, não gravou. E com esse sapinho dá até para soltar mais esse freio. O bom do sapinho é que ele não enrosca em quase nada, né? Aí vem pulando em cima e tá tudo certo. Ó, 29 metros, vou soltar um pouquinho. Esse sapinho tem um pouco mais de resistência, né? No vento, ele não é a mesma coisa que o stick, então soltei um pouco mais o freio. Vamos ver se o freio dela vai conseguir. Ó, coloquei um pouco acima do meio. Foi, mas não foi longe. Foi uns 30 metros mais ou menos, mesma coisa. Então não adianta muito abaixar porque eu fiquei meio preocupado, né? Abaixei pouca coisa, fiquei meio preocupado. Vou abaixar um pouco mais. Vamos ver se continua tendo freio. Bom, agora eu acho que eu fiz um arremesso um pouquinho melhor. Não pegou vento. E você vê que quando não pega vento, a linha não forma aquela barriga, né? Vamos lá. Vamos lá, sapinho. Eu tô achando que quem comprou essa carretilha fez um ótimo negócio. Que quer uma carretilha mais leve, para pesca mais leve, na digital, que cabe na mão. Aí, ó, 33 metros. Carretelzinho de 28 milímetros, gente. Isso é bastante coisa. Acredite em mim, isso é bastante coisa. Vou diminuir um pouco aqui para dar uma cabeleira. Não. Aí eu tentei aqui, ó, quase no zero, aí também já não dá. Então é isso, pessoal. Carretilha extremamente controlado. O encoder funciona perfeitamente. Você tem regulagens, vamos dizer assim, uma sintonia bem fina no encoder. Ah, para vocês verem se está descendo a isca, ó. Ó, tá descendo normal. Vou colocar aqui no meio. Vou colocar aqui no meio. Ó, regulagem entre o 0 e o 1. Carretilha arremesso liso. É para esse peso de isca, para esse formato, né, de isca, com essa vara, com essa linha. É tudo na descrição aqui do lado, tá na tela para vocês verem. A vara, libragem da vara, linha, tudo certinho aí. E o peso da isca no canto superior esquerdo da tela. Ó, 32 metros, 31,5. Bom, vou mudar de isca. É um jig head de 10 gramas. Com um shedzinho. Vamos ver como é que é o comportamento com esse tipo de isca. Costuma ter menos resistência no vento, né? Então, provavelmente deve ser arremessos mais longos agora. Um arremesso bem mais longo. E aí vamos fazer, ó,
linha que tá nova aqui, que ainda não tinha saído. Vai enroscar em tudo isso aqui. A dia que tá muito sujo assim é um pouquinho chato. Ó, 34 para 35 metros, 34 metros e meio. Dá pra tentar arremessar mais longe essa isca, tá? Dá pra ir mais longe. Mas você vê que a diferença para as carretilhas com um carretel até maior do que essa, né? Ela não é tão grande, né? Ela bate diversas, inclusive. Ela bate com certeza a Young, que é presa. E ela, eu acho que deve bater a Nato no normal, em termos de distância de arremesso. Controle não dá nem para discutir. Essa aqui você tem um controle total. Menos de um aqui e a gente conseguindo arremessar. Vamos ver. Ixi, enrosca tudo aqui, gente. É impressionante como enrosca. E isso depois é ruim porque às vezes encavalam uma linha, sabe? Ó, já tá com 25 metros. E tem que ir devagar, não tem o que fazer. Junta muita vegetação. Passou dos 30, 33, 34, 35. Ó. Não sei se vocês vão conseguir enxergar isso aqui. Queria muito que vocês vissem. 36 metros. E olha como volta. Volta um presentinho de algo aqui. Último arremesso com essa isca. É a mesma coisa, gente. Não vou ficar perdendo tempo de medir. Vamos pegar outra isca. Olha isso aí, ó. É chato demais essa parte. Olha, eu peguei alguma coisa junto ali. Parece que tá vindo uma latinha. Tem uma latinha. Meu Deus, olha isso. Então, pelo menos vamos tirar uma lata. Olha isso. Quem que joga uma lata aqui dentro? Bom, já testamos com essa isca. Agora vamos pegar outra isca aqui. Pegar uma mais leve. Eu trouxe até uma varinha para arremesso de iscas leves. Logo a gente já coloca ela. Ou vamos colocar um chumbinho para tentar um arremesso longo. Vamos tentar um chumbinho. Bom, vocês já conhecem esse chumbinho do teste de outras carretilhas. E vamos ver. Não vou mudar a regulagem. Vou deixar aqui um pouquinho para baixo do 1. Aí já vai bem mais longe, né? Como se fosse um jig, né, pessoal? A resistência do ar é bem menor. E aí, tô sentindo a linha nova aqui, que acabou de aparecer. E o chumbinho deve enroscar com menos planta, né? Não tem anzol, mas mesmo assim enrosca um pouquinho. Mas é mais fácil de recolher. Nossa. 36 metros. Com controle, 36 metros. Essa aqui foi mais longe, eu acho. Na verdade tinha sido 36 para 37 aqui. Vamos ver agora. Lembrando, uma carretilha com carretel de 28 milímetros, né, pessoal? 28 milímetros. Ela tem que girar muito mais o carretel, precisa ter muito mais controle no freio digital para poder fazer a mesma distância que uma carretilha com um carretel maior, né? Ó, já deu 37, 38, 39, 40, 41 metros. 41 metros. Para uma carretilhinha de 28 milímetros de carretel, é muita coisa.
Dá para tentar arremessar mais longe? Até dá. Mas se eu fizer isso e quebrar essa linha, eu vou ter que fazer nó de novo. Mas vou tentar mais uma última vez, tá? Mas já estamos com mais de 40 metros com esse chumbinho aqui. Você vê que tem vento, ó. Tem um pouquinho de vento lateral. Deve dar ali na faixa dos 37, 38 metros. Vamos ver. Esse daqui tá enroscando, gente. Eu sei, já devia ter trocado isso aqui, mas eu só lembro de fazer isso quando eu tô aqui. Então zerei. A carretilhinha é muito gostosa de arremessar. Lembrando, como toda carretilha digital, tem que carregar os capacitores, ou o capacitorzinho que ela tem aqui dentro, porque ela não tem bateria, né? Ela carrega ela mesma. Então, depois disso você pode começar a tentar arremessos maiores, mais longos. Ó, 40 metros de novo, e aí a gente vai para isquinhas leves. Eu não vou tentar recorde com essa carretilha, não vou tentar nada disso. Eu não estou com linha forte o suficiente para arremessar iscas mais pesadas. Bom, vamos lá. Vamos mudar agora para uma varinha de isca leve. Bom, troquei a vara, tô com uma Delicacy, pontinha branca. A isquinha é essa aqui, que todo mundo conhece. Pesa 4 ponto alguma coisa gramas. Vou ver se a carretilha tá carregada primeiro, né? Se tá. O capacitorzinho dela tá carregado. Vou colocar aqui na posição 2 e entrou vento, que é justamente o que a gente não queria com isca leve, né? Mas tudo bem, vamos fazer do mesmo jeito. Ó, 4 gramas, deixa eu pôr o medidor. Esqueci de pôr o medidor, de trocar o medidor aqui. E vamos lá. 4 gramas. Primeiro arremesso. 4.6, né? Essa isca. 21 metros. E aí eu tenho que pegar a mão da vara, tudo de novo, tá? Continuar com 2 aqui. Mesma coisa. Não adianta medir. Deixa eu até zerar isso aqui para quando. Vou diminuir um pouquinho aqui o freio, tá no 1,5 e entrou um pouco mais de vento, ó. Não sei se vocês já conseguem perceber, mas tem vento na copa das árvores, tem vento aqui. E é justo que a gente não queria que acontecesse quando a gente fosse testar com iscas leves. Ó, e o vento tá muito mais forte agora. Tá muito mais forte. Ah, meu Deus. Vou tentar fazer arremesso, mas temerário. A isca não vai. E não é por conta da carretilha, não, é por causa do vento. A carretilha segura, lógico, ela tá fazendo o papel dela, mas o vento segura também. Coloquei aqui no 1, aqui um pouquinho para cima do 1. Com o vento vai ser um pouquinho complicado. É a mesma coisa, uns 20 metros aproximadamente. Então, não está resolvendo. Vou colocar. Coloquei no 1 agora, um pouquinho a coisa abaixo do 1, vamos ver. Opa, agora foi mais, hein? Vou até medir isso aqui. Olha, 23 metros já é uma boa marca para essa carretilha com esse peso de isca. Então vamos lá. É a mesma coisa, não mudou nada. Tô com pouca coisa acima do 1. O vento deu uma paradinha.
Eu acho que esse é o limite de peso dessa carretilha aqui, é 4 gramas e pouquinho. Mas ela vai arremessar com competência acima de, eu acho que de 5 gramas. Ó, 25 metros. Ó, ameaça dar uma cabeleirinha, mas não dá. Então eu vou parar aqui mesmo. E é isso aí, uns 25 metros com essa vara, com uma isquinha leve. BFS talvez vá para 27 metros. Precisa olhar os outros, os arremessos que eu fiz com essa vara e com essa isca nos outros vídeos, né, pessoal? Se vocês quiserem depois colocar nos comentários quanto é que foi com a Aurora Pro, quanto é que foi com a Gil 99. E aí é até legal pra gente saber. Eu tenho que agilizar porque eu tenho um monte de vídeo para sair. E se eu não fizer isso, aí não adianta receber equipamento para demorar muito tempo para fazer vídeo. Ó, mudei o peso da isca, pouquinha coisa a mais. Não vou mudar o freio. Mas tinha que ter mudado, né? Deve ser os mesmos 20 e poucos metros aqui, viu? Primeiro arremesso com essa isca, não dá nem pra medir. Mas deve estar na faixa aí de 25 metros, aproximadamente. Essa é aquela cópia da Pugachev Cobra A60, né? Eu coloquei no 2 aqui, porque abaixo do 2 estava me dando um trabalhinho de controle de isca. Então vamos ver, deve segurar mais. Tá segurando muito agora. Bom, uma coisa que eu devia falar sempre nos vídeos é que, como eu pego uma carretilha diferente da outra o tempo inteiro, você que vai pescar sempre com a mesma carretilha, você vai pegar uma mão melhor que eu. E aí você vai ter números melhores, você vai ter arremessos melhores, você vai conhecer melhor a carretilha, o conjunto. Então, muito provavelmente você pode ter arremessos mais longos, mais lisos. Vou diminuir um pouco a potência do arremesso, carreguei menos a vara, uns 20 metros aproximadamente. Tá com número 2 aqui, ou seja, tá com bastante freio. Vou colocar aqui no 1,5. Agora eu consegui um arremessinho um pouquinho melhor. Vou até medir para vocês. E uma coisa que é importante falar é que quando você pesca direto com a mesma carretilha, você acaba tendo arremessos muito melhores que os meus, porque eu mudo o tempo inteiro, né? Eu mudo o tempo inteiro de carretilha, eu vou testando uma, testando outra, não pego a mão da carretilha. Aqui ó, 27 metros. É mais difícil para mim do que para você que vai pescar sempre com o conjunto, conhece o conjunto, então você vai conseguir arremessos mais lisos, mais longos, enfim. Outro arremesso liso. Deu uma engasgadinha aqui, não sei se foi o freio digital. Se bem que nessa carretilha eu não sinto aquelas micro correções como é na Cheetah. Na Cheetah eu sinto, essa daqui eu não sinto, aqui é muito liso. Não sei se porque a Cheetah é mais evoluída, ela é mais cara, né? Teoricamente o freio dela tem que ser mais evoluído. Mas é isso aí, ó. 27 metros de novo. 27 metros de novo e vamos trocar de isca. Depois, se vocês quiserem colocar nos comentários quanto eu consegui nos outros vídeos, ia ser interessante. Deixa eu pegar uma isca que a gente usa bastante. Vou tentar. Pessoal, essa é aquela isquinha de 2 ponto alguma coisa gramas. Eu não acredito que essa carretilha vai arremessar isso por conta do peso do carretel dela. Mas vamos tentar, né? Vamos tentar, ó. Vocês conhecem essa isquinha aqui. Eu peguei muito peixe já com essa micro isca. Deixa eu até colocar bastante freio aqui no começo.
A carretilha não é feita para arremessar, não é feita para arremessar essa isca, essa carretilha. Tentei já, vi. Não sei nem se carrega o freio digital essa isca. Ó, coloquei no 4 agora. Se arremessar vai ser bem pertinho. Ah, carrega, hein? Carregou o freio digital, mas é coisa de 15 metros aqui. Não é uma carretilha para arremessar isso. A vara arremessa. A linha, mais ou menos, que é uma P 1.2. Vamos colocar no 3,5 e vamos ver se vai. Não é para isso, gente. 2,5 gramas, essa carretilha já vai sentir. Vamos pegar uma outra isquinha na faixa de 5 gramas. E aí a gente... fazer com sapinho. Eu gosto de arremessar esses sapinhos, porque não enrosca nada. Dá pra trazer sem enroscar. O que enrosca é aqui nas esquinhas, ó. Um sapinho pequenininho. Daqui pesa 6,5 gramas, se eu não me engano. A varinha aqui, ela tem casting até 10 gramas, não, 8 gramas com essa ponteira. Então ela tá com a ponteira branca, então até 8 gramas ela é apta a arremessar. Não vai ter a mesma competência. Ó, aí agora vai. Até tá muito freio agora. Vou soltar aos poucos, vou pôr no 2. Ó, sapinho tá indo bem. E o bom é que não enrosca nada, dá pra recolher sem nenhum enrosco. Vamos colocar no 1,5. Opa, olha isso! Vou até medir. O sapinho vem sem enroscar em nada, olha que maravilha. Ó, 28,5 metros com esse sapinho. Dá pra diminuir um pouco o freio, vamos ver. Ixi, errei tudo aqui. Foi bem. Vamos medir. Mas não deve dar acima de 30 não. 20 e alguma coisa. 28 metros. Mas pelo menos tá indo, né? E a regulagem pouca coisa acima do 1. Bom, pessoal, até que enfim conseguimos testar a carretilha DC-1 da Fishing Fans, a carretilha digital, que tem o corpo de uma BFS, ela é bem pequena, super ergonômica e bugou a minha cabeça, porque eu pensei que ela fosse ter um comportamento de BFS e ela tá mais para um comportamento de uma carretilha convencional, digital, do que uma carretilha BFS. Eu não sei se é porque eu já testei tantas BFS e eu assim, tenho assim, um certo conhecimento, né, de arremessar iscas muito leves, que eu pensei que por conta do corpo dela, ela fosse ter o mesmo desempenho com iscas muito leves, mas não é o caso. Vocês me viram arremessar a isca de 4,4 gramas, 2,6 gramas, se eu não me engano, 2,6 não arremessa, 4,4 arremessa, mas não são aqueles arremessos, como é que chama, confortáveis. Acima de 6 gramas, eu acho que essa carretilhinha já começa a fazer a coisa com competência. A Chita é a mesma coisa, talvez a Chita comece com 5 gramas, ela já começa a ter um pouco mais de competência para arremessar iscas leves. Então acho que a diferença entre essa e a Chita está aí na faixa de 1 grama. Se você arremessa muito iscas de 5 gramas, eu iria para uma BFS, não iria nem para a Chita nem para essa. Eu pegaria
tem diversas BFS bacanas. Estou pensando em fazer um vídeo específico só sobre as BFS que eu já testei. E aí falar sobre BFS é uma coisa que eu adoro, então vai ser maravilhoso. Mas eu iria para uma BFS. Você só arremessa iscas de 2 ou de 1,5 grama a 6 gramas, 7 gramas. Essa não é a carretilha para você. Ah, mas eu quero uma digital para arremessar iscas a partir de 3 gramas. Talvez aquela T8 que eu não testei, ou a Cheetah Air, por Lure Air, seja capaz de fazer isso. Eu não testei, então não posso falar. Mas eu acredito que a T8 tenha mais, vamos dizer assim, competência nessa área por conta do carretel ser mais leve. Se eu não me engano, a T8, o carretel pesa em torno de 7 gramas, 6 gramas e pouco, que ajuda muito no arremesso de iscas leves. Bom, enfim, ela tem um corpo de BFS, um comportamento de carretilha mais para o convencional, para pesca leve. Então, acho que essa é a classificação dessa carretilha. Para iscas de 6, 7, 8 gramas para cima, tranquilo, carrega o capacitor dela, né? Você carregou o capacitor, aí vai. Aí você já vai fazer pescaria. Então, chegou os 3, 4 primeiros arremessos no máximo de freio, só carregando o capacitor, depois o resto da pescaria você já vai ter uma carretilha apta para arremessar, assim, para buscar arremessos mais longos. O carretel dela é de 28 milímetros, o que limita um pouco também as longas distâncias de arremesso. Você não vai comparar uma carretilha com um carretel de 28 milímetros com uma carretilha de 32. Tanto isso é verdade que nas BFS que eu testei, quando eu estou arremessando iscas de 4, 5 gramas, elas têm um desempenho muito bom. Passou para 8 gramas, você pega uma carretilha mais convencional, vai arremessar mais longe. Então, isso é importante falar. E é uma carretilha, vamos dizer assim, que seria o melhor dos dois mundos, seria uma digital com um carretel de 30 milímetros e a parte de digital mesmo, aquele ímã mais leve para poder ter um carretel com menos inércia. É isso que eu acho. Eu acho que o fato do sistema digital necessitar aquele ímã por dentro do carretel, aquilo acaba dando muita inércia para o carretel e é complicado. Isca leve com digital, talvez a T8 resolva isso. Mas, como eu falei, tem essa necessidade, vai para uma BFS, carretel raso específico, pode pegar carretilhas até simples BFS, como aquela Venom, vai arremessar iscas leves melhor do que essa, vai arremessar iscas leves melhor do que a Cheetah. Agora, você quer ter uma experiência digital com uma carretilhinha que tem controle? Essa é uma carretilha que tem controle, com corpo pequeno, enfim, muito confortável. Em termos de competência de freio, eu acho que o da Cheetah é um pouco mais evoluído do que esse. Na Cheetah você sente as correções, nesse aqui você não sente. Em compensação, essa é mais ergonômica. Se bem que a Cheetah também é muito ergonômica. E a Cheetah tem uma grande coisa, que a construção dela é muito bem feita. Essa aqui eu ainda não abri, eu não posso falar isso. Mas eu já posso dizer que o comportamento da Cheetah me parece mais consistente. Não que você não vá conseguir fazer uma pescaria tranquila com essa carretilha, vai. Mas você não vai ter a experiência do digital travando no meio do ar, sabe? Essas coisas assim. A Cheetah, eu acho que ganha nesse ponto. E é também mais cara. Bom, dito isso, gostei da carretilha. Achei uma carretilha, uma proposta interessante. Talvez, como o Raul falou, o Raul é uma pessoa que tem várias carretilhas digitais lá no nosso grupo do Telegram. Ele falou que o ideal seria uma dessa com o sistema da T8. Aí seria o melhor dos dois mundos. Talvez aqui a gente teria uma carretilha para arremessar iscas de 3 gramas para cima. Talvez até menos. Que o sistema da T8 ela tem um sistema, vamos dizer assim, mais acertadinho para iscas leves. E olha que aquela carretilha tem carretel de 30 milímetros. Então, e é mais leve do que esse. Então, é possível. Ainda não tem, mas é possível. Quem sabe um dia a gente encontre uma digital BFS pura. No caso, nem essa nem a Cheetah são.
Bom, como eu falei, gostei muito da carretilha. Eu vou deixar o link dela na descrição do vídeo. Se você tiver interesse em comprar, comprando através do link, você ajuda o canal. Se você quiser pegar ela em promoção, aproveita para seguir um dos nossos grupos de ofertas. Vou colocar o QR Code aqui em cima e também o link do grupo na descrição do vídeo. Lá eu posto ofertas que realmente são ofertas e não é só dessa carretilha. Tem várias ofertas que eu posto lá que são realmente incríveis. Vou deixar também o link para o nosso grupo do bot. Então o link está na descrição do vídeo, o QR Code aqui em cima. Nesse grupo do bot é onde você cola um link do AliExpress e ele te devolve um link com mais desconto em moedas. Normalmente isso acontece, às vezes não acontece, mas normalmente acontece. Eu deixo afixado em cima do grupo um vídeo que mostra em 1 minuto e meio como usar uma das principais funções do bot. É lógico que o bot faz mais coisa, mas essa é a principal função. Vou deixar também o link aqui embaixo do nosso grupo do Telegram, que é onde você consegue falar comigo com mais facilidade. Se você me marcar na pergunta, eu vou te responder. Se você não me marcar, o grupo, que tem gente muito competente lá, já somos mais de 1.000, deve estar beirando 1.250 pessoas, tem gente muito competente lá e vão tentar te ajudar, com certeza vão tentar te ajudar e muito provavelmente vai resolver o problema. De qualquer forma, o link do nosso grupo do Telegram está aqui embaixo, o QR Code aqui em cima, e lá é legal se você tiver uma pergunta um pouco mais complicada, fazer por lá, porque lá eu consigo gravar vídeo, áudio, enfim, e mais gente vai poder te ajudar. Lógico, eu sempre agradeço e respondo os comentários, mas às vezes demora um pouco mais, porque às vezes entra muito comentário e aí eu não tenho tempo para fazer tudo. Eu espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, aproveita para deixar um like, se inscrever no canal, compartilhar esse vídeo nos grupos de WhatsApp que você faz parte. Tudo de bom, ótimas pescarias e até o próximo vídeo. Abraço, pessoal! Até mais!